Que boa caçada! Que bela caçada! Valeu a pena sair ao sol? Que valente caçada! Sair ao sol logo pela manhã, sentir a chapada do orvalho com o nevoeiro e com o sol, sair a assustar a grilagem, ligar os faróis do automóvel como se porventura houvesse pessoas que dissessem cotidianamente automóvel e esferográfica. Que valente caçada! E? Naturalmente, o pai. De mão a meio do corpo assim, a mãe. É a mamã, nanana, nanana. É a mamã. Que dificuldade em classificar. Será isto um compasso binário ou um compasso quaternário? Estou a falar de música, não entres tão depressa nessa noite escura. Será isto que ouvimos um compasso binário ou um compasso quaternário? Pela forma como as frases se aconchegam ao tempo que têm, eu diria que é compasso quaternário. Vejamos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, um, dois. Um, dois, um, dois. E então já é binário? Mas talvez seja quaternário. No entanto, ao mesmo tempo, o compasso quaternário parece um pouco provável, porque num compasso quaternário, o primeiro tempo é acentuado, o segundo e o quarto são fracos e o terceiro tem uma intensidade intermédia. Mas a forma como está a ser feita é muito mais simples, que não há três acentuações diferentes. Uma forte, uma fraca e outra no meio das duas. Até porque a sua execução repetida seria complicadíssima para bocas apoiadas em ouvidos pouco trabalhados. Assim, pela velocidade e pela obsessão, diria que é binário. Compasso binário. Mas, sobretudo, pela forma simples como a frase é acentuada. Atenção, é simples. É a mama, nanana. Na na na, pam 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 pam, pam pam pam, pam pam pam. Forte, fraco, forte, fraco, forte, fraco, forte, fraco. Ora, como é sabido, o compasso binário é uma célula rítmica formada por dois tempos, com um pulso forte e outro fraco, não é? É. O primeiro tempo do compasso é forte e o outro é fraco. O compasso binário é utilizado em marchas populares e em algumas composições de música erudita e jazz, bem como no samba, no ska, na polca, na rumba e na bossa nova. É a mamã. Tem um pouco disto tudo. A primeira frase é muito fácil de dividir. É a mamã. Nanana, nanana. É a mamã. Um, dois, três, quatro. Quatro sílabas, quatro tempos, ou duas vezes dois tempos. Um, dois, um, dois. Mas a segunda frase tem seis sílabas ou duas vezes as três. Na, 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 na. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Na, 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 na. Um, dois, três, um, dois, três. Vejamos esta última possibilidade, que são as três sílabas, mas quatro divisões. Ou quatro momentos, o que for, falta um vocabulário. Ou seja, na, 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 pausa, na, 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 pausa, na, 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 pausa, na, na, na. Um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Na, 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 pausa, na, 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 pausa, na, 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 pausa, na, na, na. E a cada quatro, estas três sílabas, mais o tempo da pausa, existe apenas um tempo, se for compasso binário. E cada vez que digo tudo isto, na, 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 pausa, passa apenas um tempo. Na, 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 pausa. Ah, só passou um tempo e a carga de nervos em que eu já estou. E se isto fosse o nosso coração, significava que esta música teria pelo menos 18,26 no que diz respeito à tensão cardíaca. Ora, 18,26 dá direito ao hospital, por isso deixo aqui a advertência. Há músicas muito lindas, mas que o nosso corpo não permite. Há mais pessoas a morrer numa marcha popular do que numa valsa ralentizada do Danúbio Azul em frente ao Parlamento de Budapeste, apesar da poluição do rio. É a mamã, nanana, nanana. É a mamã. Naturalmente, o pai. De mão a meio do corpo assim, a mãe. Que boa caçada, que bela caçada. Valeu a pena ser ao sol, tanto dinossauro. Que valente caçada. É a mamã. Sim,
o pai. Gostaram? Sim. Gostaram os filhos? Sim, pai, o pai. Gostaram os filhos? Sim, mãe, a mãe e mais nada. Oh. E nós somos os filhos, o filho e a filha, da direita para a esquerda. O filho e a filha até vir outro tempo, mas agora, agora é aproveitar. Aproveitar e aguentar, ai, até vir outro tempo, ai. Depois, um é o pai e outro é a mãe. O pai e a mãe da direita para a esquerda, mas noutro tempo. Um que ainda não chegou. Eu serei o pai e ela será a mãe. No futuro. Mas de filhos separados, de crianças diferentes. Não as mesmas, outras. Não é que fosse impossível, já aconteceu. Mas não saíram como deve de ser por causas de consanguinidade que é punível até pela lei. Assim, já que somos irmãos, se formos pais de crianças diferentes com cunhados um do outro em separado, produzimos a vantagem a... de que os nossos filhos serão filhos e netos e ainda assim primos, porque nós não somos filhos únicos. Somos irmãos, mas eles, os filhos destes filhos aqui, não... Não! São primos e os primos não são irmãos! Não! Oh. A não ser que de outra ovulação nasça outra criação. Mas as sondagens... Não é sondagens nem proporções aquilo que pretendo depois dizer. É estatísticas! São estatísticas! É estatísticas que se diz! Oh! As estatísticas dizem e apontam que teremos 1,2 filhos! 1,2 filhos! O que normalmente resulta num filho... E num cão. E digo cão já depois de muito refletir. De muito refletir e de fazer as contas apropriadas. Sem calculadora, mas com tabelas. 1,2 filhos é a média por casal. Um filho é 1. Sobra 0,2. 0,2 é 1/5 de 1 e, coincidentemente, um cão é 1/5 de um filho. Assim, tudo se confirma. 1,2 filhos é, sem dúvida, um filho e um cão. Ora, 0,2 vezes 5 dá 1. Isto só para confirmar. E não quero ofender os defensores dos animais. Um cão vive em média 15 anos. 15 vezes 5 dá 75. 75 anos já é uma pessoa e logo um filho. Em média terei no futuro um filho e um cão. Tudo aponta pela lógica e pela matemática que seja um filho e um cão. E depois do filho, tem de ser um cão, senão de que serve o 0,2? Mas se em vez de uma varanda tiver uma marquise fechada sem ar, terei dois armários em vez de um cão por razões de inabitabilidade animal. E são armários que vivem o mesmo tempo que um cão ou mais, dão menos despesa, têm um ladrar que se chama ranger e, portanto, também correspondem a 0,2. Se, claro, obedecerem aos padrões standard e altura, que estão em direta relação com as medidas standard dos pés direitos das casas construídas nos anos 60. Medidas que duram até hoje, que são mais baixas que as dos anos 50, mas mais altas que as mais pobres do século XVIII. Mas muitíssimo mais baixas que as mais ricas do século XVIII. O mesmo, portanto, mas em letra romana. Que boa caçada! Que bela caçada! Pensava que não íamos conseguir, que não íamos alcançar os ninhos. Mas conseguimos. Não é? É pai, é mãe. Diga, diga. Já sei. Pois estou sim. É uma carta. Não é uma carta. É um recado. Quem será? Deverá ser a resposta à nossa carta. A nossa carta era uma carta. Isso sim era uma carta. Uma carta à tinta. Não era uma carta a lápis. Uma carta à tinta permanente. Sem desenhos nem carimbos. A tinta permanente. Permanente é para sempre. Permanentemente, para sempremente. A não ser nos cabeleireiros. E com essas não se escrevem cartas. Antes fosse. Mas eu não. Eu não preciso. O meu penteado é congénito. Cresce de baixo para cima. Depois de escrevermos a carta, fomos à lareira e fizemos assim. Não foi? Assim, assim. E atirámos assim, na lareira assim, e soprámos assim, bafu. E foram para em cima, zup, pela chaminé, cima, zup, taratatatatá. Pela chaminé? Sim, vup. As cartas com pedidos e desejos vão pela chaminé. Sobem pela chaminé. Oh, deverá ser a resposta à nossa carta. É a nova preceptora. E está cá em casa. Onde está? Em que salões? Bom dia! Dizia então. Quer chá? Que a sua graça era... Eu quero. Dizia então.
então? Whisky, filha. Yes, madam. Dizia então. Precisamos de si. Tem uma varinha mágica, não é? Mãe, veja aqui! Se a varinha for eficaz, fica. Tem onde apontar? Filha, traz-me a spell. Yes, madam. Mais lucros. Mais. Apontou. Hoje sonhei que via um rio da minha janela. Coisa que no sonho era verdade, mas na verdade da janela não o vejo. Depois não era um rio, era um mar. Estava na areia e lançava-lhe umas flores encarnadas. Outra vez. Hoje sonhei que via um rio da minha janela. Coisa que no sonho era verdade, mas na verdade da janela não o vejo. Depois não era um rio, era um mar. Estava na areia e lançava-lhe umas flores encarnadas. Que bonito. Não. Preceptora, diga-nos o que significa. Tornar-nos-emos riquíssimos. Riquíssimos, riquíssimos. Ficaremos, pois, riquíssimos. Menina preceptora, todos fizemos uma lista de desejos para que se possa orientar. Como aqueles da passagem do ano, mas mais específicos. Desejos. Desejos verdadeiros. Filha. As listas, por favor. Yes, sir. Oh, aqui estão. Oh, oh, oh. Oh. Sermos raptados por um alien verdadeiro. Vermos a Terra de longe do sítio onde já estão os dinossauros há muito tempo. Poder assinar e ser visto e finalmente renunciar às verduras. Preceptora, please. Se pudesse não ficar careca. Ser sempre assim. No mínimo. Pelo menos isto. Ou disfarçar melhor com chapéus de abas. Jamais serei aceito pelas massas. Que vontade de mudar as coisas cá em casa. Filha! Yes? Acho que vou mudar o chão. Vou mudá-lo para o teto. Filha! Yes? Enche-me o cachimbo. Yes? Yes? Não. Yes, sir. Ah! Consegue. Para o teto. Para o teto e uma jarra. Mãe, um dia vou ter de sair de casa, não é? Que pergunta? Que pergunta? Mãe, um dia vou sair de casa? Claro que sim, querido. E a tua irmã também? E a tua mãe também? Eu também? Não. Que pergunta? Tua filha? Tua irmã? E a tua irmã também? E a tua irmã também? E a tua mãe também? Eu também? Sim. É verdade, mãe? Sim. Mãe? Sim, sim. Mamã? Sim! É como um conjunto musical. As boys e band que se derretem, mas depois ficam todos a viver dos direitos de autor, como nas heranças. E o sonho já nos disse que seremos riquíssimos. Riquíssimos. Um descanso. Quando? Quando será isso? Com que idade? E se depois me arrependo? Já de mochila às costas e exatamente debaixo da ombreira da porta de saída? Será totalmente irreversível. Isso será até quando? Até quando, sir? Quando? 115 de março, é para aí em agosto e o calor que se aguenta. Apanhei! Mãe! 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 Às vezes ponho-me a pensar e parece que já estive noutro sítio, que já vivi noutro sítio. E quase que me convenço que essas são as memórias de uma vida passada. Como as videntes que sabem o que é que nós fomos na vida passada, mas eu sei isso nas recordações desta vida. Que estranho. Não foi numa vida passada, foi nesta. Tenho certeza. E consigo, de facto, descrever uma data de coisas. E faz favor, aceitem que é verdade. Não são imagens sonhadas ou fabricadas pela minha imaginação, é tudo verdade. Mas não foi aqui com esta gente. A minha família. O meu pai, a minha mãe e o meu irmão mais velho, querida preceptora. São imagens com outras pessoas. Elas estavam numa casa desde que eu acordava até que me ia deitar. A casa não era esta e as pessoas também não. Elas viviam de certeza nessa casa onde eu dormia. Viviam e falavam que eu bem as ouvia. Lembro-me. E davam-me a mão e pegavam-me ao colo e fazia calor.
Não era aqui. Aqui também faz calor às vezes, mas não era aqui. Depois havia um alpendre com umas estantes e uns pássaros que às vezes morriam nas gaiolas. Não durava muito tempo nas gaiolas. Morriam durante a noite porque de manhã já estavam mortos. Talvez fosse a falta de ar. Havia uma mota. E atrás do alpendre era um terreno com árvores. E também me lembro de uns cães, com os narizes e umas cabeças. E quando vinham, vinham os dois. Eram dois os cães. As palavras, as borboletas, as costeletas. Pensar que se podia morrer ao partir uma perna. Que se pode, na verdade. Mas antes era consequência inevitável. Antes, quando eu pensava sobre isso assim, era consequência inevitável e obrigatória. O gafanhoto salta, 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 salta. Hoje vou à piscina. Vou à piscina de chinelos. E se salto da prancha, a boia arrebenta e olha, é assim que percebo que já sei nadar. O gafanhoto salta, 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 salta. Às vezes voa, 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 voa. Anda contente, sempre na farra. Fugir da polícia, fugir dos cães. Fugir da polícia dos dois cães. Tocar campainhas, tocar nas pilinhas. Toca a fugir, toca a escapar. A polícia vai me apanhar. Ser da altura de um garrafão de 5 litros. Como se houvesse memória para isso e força para os abrir. As costeletas são feitas de borboletas e os ouriços dão chouriços. Do outro lado aponta a festa. Anda contente, sempre na farra. Mas onde é isso? Minha mana é. Minha mana é. Ela é a. Dó. Dá. Dá. Minha mana é, minha mana é, ela é a dó, da, da, a dó, da, da, de, zer, da, da, ficará sem quase nada. Fá, dó, sol, si bemol, marca branca, não está mal. Fá, dó, sol, si bemol, marca branca, não está mal. Minha mana é, minha mana é, ela é a dó, tá, da. Minha mana é, minha mana é, ela é a dó, tá, da. Passámos em frente à loja de penhores, a montra a filha a exprimir tais horrores. Saca da bolsa, olha um cheque pré-datado. Dê à miúda leite desnatado. Fada, fada ao sol, si ou lá bemol, basta marca branca, não está nada mal. Fada, fada ao sol, si ou lá bemol, basta marca branca, não está nada mal. Minha mana é, minha mana é, ela é a dó, tá, da. Minha mana é, minha mana é, ela é a dó, Eu sou adotada? Eu sou adotada? Não. Sim. Não, estúpido. Não. Burro. Ah, não. Não, não, filha. Oh, que disparate. Não, não, filha, que disparate. Que disparate e etc. Tu que foste? Cucu. Quem me viste? Sim. Então. Então não é. Ela é adotada, não é? Então não é. Não és, filha. És adotada, não és? Então não é, ora. Não sei. É, então não é. Não és. Filha! Yes, sir. Estou a falar com quem? És adotada, não és? Não és. Nós tínhamos um filho. Indemnizações. Já tínhamos um filho. Indemnizações. Eu sou adotada. Mana. Indemnizações por omissões de informações é que eu não lhe pago. Eu sou adotada. E agora como é que eu te chamo? E agora como é que eu a trato? Agora a mana já não é a mana. Indemnizações. E o nome dela que desapareceu? Nós já tínhamos um filho antes de termos esta. O nome? Foi desaparecendo o nome. Ruína greco-romana. Tínhamos um filho e uma filha. Da direita para a esquerda. Até já não restar nada, só filosofia. Da direita para a esquerda, cá estão eles. Eu sou adotada. Um filho e uma filha. Agora. Mas antes era só um filho. Não era da direita para a esquerda.
Era só este, no centro. Era só eu. O meu menino, o meu lindo menino. Que lindo, que lindo, que bonito, tão estético. Ai, que beleza. Dantes era só eu, ela não havia. Que beleza, que bonito, que beleza e bem dotado. Tínhamos este, tínhamos isto, miúdo. Ai, Ela não havia, não andava por cá. Que bem falante. Tínhamos isto, miúdo. É bonito, é. Está nada mal. Grande boca. O quê? Oh, pai. Foi. Mã. Mã. Pá. Pá. Hã? Sim. Reparem-me naquela boca. Abre lá a boca. Abre a boca, mostra os dentes. Estão a ver? Isto é que é o maxilar. Isto sim. Forte. Marmório. Abre até atrás. Fica com a cara dividida em dois. Parece um melão. Parece aquelas pontes que sobem e descem. Abre lá a boca. Abre e fecha a boca. Não parece aquelas pontes levadiças de ferro e aço? Rica mandíbula. Que bela boca. Até racha cimento. O meu menino. Que bela boca. É meu filho. Que rica boca. Assim vale a pena. Tem a quem sair. Que boa boca. Depois, um dia de manhã, era sábado ou domingo, ou um dia de manhã, lemos um artigo. Lemos um artigo na imprensa. Era escrito, era artigo, jornalístico, e falava do número de filhos que se devia ter. O número de filhos que, em média, um casal tinha. O número de filhos que um casal devia ter. O número de filhos que é para ter. Se é para ter, é para ter. Ah, pois, não me iludas. Se é para ter, é para ter. O que é para ter que se tenha? Filhos, enxaquecas e os barcos estacionados numa marina. Já tínhamos um. Não me apetecia mais. Tínhamos um, ora. Não chega. Chega. Chega, pois. Um filho, ora, para quê mais? Para quê mais, ora, que não? Negais. And so on. That's enough. Good indeed, ora que não. Isto era eu enquanto pensava. Mais uma filha. Mais uma filha. Enganámos-nos quando lemos o artigo dos filhos. E em vez de 1,2, pensávamos que era 1 ou 2. Veja, veja bem. Leia, leia lá e não se engane. Mana? Sim. Em vez de 1,2 como média por casal, pensávamos que era 1 ou 2. Problemas de interpretação. Mana? É 1 ou 2? Sim. Um chega-me. Veja bem e não se engane. Ai... Não será 1 e 2? Assim dá 3. 3 filhos. 3? Veja, 1 e 2 dá 3. 3 filhos é o que é para ter. 3. Antes que se chegasse a essa conclusão dos 3 filhos, fechei o negócio para 2. Ora, 3 filhos. 3 filhos dá direito. A 3 meninos ou a 3 meninas. Ou a 2 meninos e uma menina. Ou a 1 menino e 2 meninas. Ou a 1 menino... Uma menina e 5 cães. Pior seria 1 menino e 10 cães. Mas pior ainda seria uma menina e 10 cães. Não ficaríamos mal com 1 menino e 20 armários. Ou uma menina e 20 armárias. Mas depois espaço para tanta mobiliária. Pelo menos um tinha que se ter. Um filho fica bem e é mais seguro. Senão o que seria do futuro? Deixar o futuro com os filhos dos outros? Isso é para quem se vira à esquerda. E o que é que eu faria com 10 cães e 10 armários? Ou com 30 armários e 0 cães? Jogava as matrioscas uns dentro dos outros? E braços para acartar? E força muscular? Já não há filas que cheguem e engarrafamentos na autoestrada? Era tudo à injeção letal se fosse com os cães e com os armários? Serradura! Via coisa a entortar e ainda me arriscava a que de um filho passasse a 3. E lá arranjei maneira de o convencer que não era nem 1 nem 3 o que o artigo dizia. Era 2. E o pai ainda agradeceu. Muito obrigado, muito obrigado. Até parecia que lhe estava a dar um automóvel.
Enganámos quando lemos o artigo dos filhos. E em vez de 1,2, pensávamos que era 1 ou 2. E assim como estávamos de passeio, era sábado ou domingo ou um dia de manhã, e a loja dos souvenirs estava fechada, devia ser domingo. Comprámos esta, a miúda, vinha de bibe. E a despesa que dá agora? Parece que não, mas ainda pesa ao fim do mês, ao fim do ano, ao fim do mês, ao fim do mês. E quantos já vão agora? Passámos em frente à loja de penhores, na montra à filha a exprimir tais horrores. Saca da bolsa, olha um cheque pré-datado, dê à miúda leite desnatado. Fado ao sol, si bemol, marca branca, não está mal. E assim foi que nasceste, sem interrupção menstrual. Ama-nos. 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 Ana? Sim? Está tudo bem, estava preocupada. Porquê? Por causa daquilo de seres adotada. O que é que tem? Como é que estás? Normal, meda-me pão. Não sei, compraste? Não há então, não há pão. Não há pão? Está tudo normal, porquê? Nada, como descobriste que eras adotada, nem estás preocupada com aquilo da herança. Não me interessa. Filha! Yes, sir. Nada, era só para saber se estavas aí. Filha! Yes, madam. Compraste o pão? Vou comprar agora, madam. Filho! Ah. Sir, madam, mano, está na mesa. Já para a mesa, todos para a mesa. Que barulho é este? Sim, mãe. Que boa caçada. Já vai, só um minuto. Não é já, é agora, para a mesa. Que valente caçada. Sim, mãe. Filha. Yes, madam. Vai chamar o teu irmão. Yes, madam. Lava-lhe as mãos. Filha. Yes, madam, mano, casa de banho. Já vamos para acabar. Filha. Yes, sir. Foi ou não foi uma valente caçada? Yes, sir. Foi ou não foi, miúdo? Foi, pai. O pai. Já lavaste as mãos? Já, mãe. Vive la République. Que valente caçada. Agora digam-me lá se isto foi ou não foi uma valente caçada. Foi, pai, o pai, tudo normal, o pai, etc. Outra vez. Ai, tudo normal, tudo normal, outra vez e etc. Não há quem meta o dedo. Lady fingers ao chocolate, sobremesa de requinte. Tudo normal. Outra vez. Tudo normal, outra vez. Lambam-me esses beiços e chupem na pontinha dos dedinhos. Tudo comido. Tudo comido. Ai, se viessem uma guerra. Um terremoto. Ai, se viessem um terremoto. Ou dois, às réplicas de 1,5 metros. Tudo comido. Nem o prato ficava. Antes, prato escrevia-se com C, practo. Mas depois, Varsóvia proibiu, depois da Segunda Guerra Mundial. Que barulho é este? Barulho? Nada, mãe. Foi o acordo ortográfico com o leste europeu. Farmácia também perdeu o PH por uma questão de neutralidade, para nós não entrarmos na guerra. Agora há acordos com toda a gente, mesmo sem haver uma guerra. Acordos com toda a gente, porque nós não estamos sós. Há todo mundo lá fora. Até à lua, meus amigos, e as sondas pelo universo. Filho, não faças barulho com os talheres, fica mal. Oh, mãe. Filha. Yes, madam. Que barulho é este? Que barulho? Que barulho? Dito assim, andámos juntas na escola? Que barulho, madam. Ah. Este barulho, truglu-glu. Não sei, madam. Vai ver o que é. Yes, sir. Que setor é a servida? Já! O que é? Já! Mãe, o que é? Para as posições! Pare, o que é? A preceptora foi rápida! Já! A preceptora foi rápida! O que é? Isto o que é? Chegou a hora! Tudo aponta pela hora e pelo chão a tremer, que está na hora de passar pelo portal do futuro! Será agora? A preceptora já começou a trabalhar! Em silêncio, a preceptora começou a trabalhar! O portal do futuro para o futuro! No futuro é só pedir! Mãe, pai, as cartas com pedidos e desejos vão pela chaminé! Sobem pela chaminé! No futuro é! No futuro é só pedir! No futuro é só pedir! É a mama! Na, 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 na.